Ah, o amor. Quem nunca foi cego pelo primeiro amor? Desde que o Gabriel começou a namorar, eu confesso que nós nos afastamos um pouco. Agora, ele passa mais tempo com a namorada do que com a própria família. Mas eu tenho um plano. Talvez eu só precise me aproximar um pouco da minha cunhada para que as coisas voltem ao normal. Eu faço de tudo para que minha família permaneça unida. Oi! Tudo bem? Como é que você tá? Tudo bem? Beleza? Beleza. E aí, o Gabriel? O Gabriel? É. O Gabriel não vem. Não, mas ele tá fazendo o quê? Tá dormindo. Dormindo? Aham. Essas horas? Então tá, vamos. Deixa aqui? Tá, pode. Tá afim de fazer o quê? Ah, sei lá, que tomar sorvete, fazer alguma coisa? Sim, a gente pode conversar e de repente ir no lago, trocar uma ideia. Aham, estranhei seu convite do nada. É, então, eu já falo sobre isso, tá? Oi! O que foi? Que isso, viado? Você tá fazendo calavinha no seu carro, JTC? Qual o problema? Gente, que... Você é louco, velho. JTC, seu irmão, JTC. Gente, pelo amor de Deus, parem de... Olha, nem pensem isso, nem passem isso pela cabeça de vocês. Gente, pelo amor de Deus, vocês sabem que o JTC namora e eu namoro e olha a diferença de idade. É. Então... Mãe, peraí, também não é assim também, né, Lavina? Não sou tão mais velho assim, vai, calma. Olá! Não! Olha isso! Não, eu tô querendo dizer que eu não sou tão velho assim, mas pelo amor de Deus, ela é minha cunhada. A gente só vai passar um tempo junto, só isso. Por quê? Um tempo junto? E o Gabriel? Não tem por que passar. O Gabriel tá dormindo. Ah, então quando ele tá dormindo, tu tá sendo contra o irmão. Caramba, desculpa. Ô, gente, olha. Aí, ela dá risada ainda. Eu tô dando risada aqui. Para de ser louco, Vitor. É normal você sair com seu cunhado. Pra onde vocês vão? Ah, a gente vai tomar um sorvete, só. Gente! Olha, tá bom, não é nada disso que vocês estão pensando, tá? Com vocês, então. Ah, meu Deus. É sério que vocês estão desconfiando da gente. Não é desconfiando, né? Mas se vocês não vão fazer nada, a gente pode. A gente também pode ir junto. Pelo amor de Deus, Balalaika. Vitor, vocês já sabem as coisas, né? Ah, então tá bom. Chama o Uber e vai vocês, ué. Vocês querem ir sozinho? Galera, olha, vou explicar pra vocês uma coisa, tá? Eu estou tentando me aproximar do meu irmão, tá? E pra isso... Eu quero conhecer um pouco melhor a namorada dele, porque eu não sei, eu acho que depois que vocês começaram a namorar, ele não quer sair mais comigo. Não é, porque a gente só sai junto porque a gente é namorado, então é normal quando você tá namorando. Por que você não chama a Bia? Chama a Bia pra sair de casal. Gente, não é isso, ainda bem não chapa, mas se você quer aproximar do teu irmão, tu tem que sair com o seu irmão. Não com a namorada dele. Mas é que o Gabriel tava dormindo, a gente... Acorda ele, leva ele junto. Filho, mas ele não quer, eu já chamei. Gente, pelo amor de Deus. Tá, então vambora. Vaza do meu carro, vocês dois. Mas você tem que se aproximar dos amigos e do seu irmão também. Também. Ele fica mas eu já sou próximo de vocês, tá? Vaza do meu carro, eu vou sair com a Lavina e pronto, acabou. Tá, mas vocês vão tomar sorvete aonde? Só fala aí, que daí a gente fica suave. A gente vai no lago, véi. Tá bom. Tá bom. Eu, hein? Estranhos, a gente é estranho. O que tem demais? Eles são tudo mente poluída. É, exatamente, essa geração aí tá tudo pervertida e tudo pra eles... Olha lá cochichando, olha que filhas da mãe, ó. Né? Tudo pra eles é pegação, tudo pra eles é traição. Se até minha namorada sabe, ficou tranquila com isso? E eu trouxe a irmã do Gabriel. É. O que tem problema? Pelo amor de Deus, viu? Se ele não confiar no irmão e da namorada, vai confiar em quem? Boa tarde. Você vai querer o quê? Pode ser um milkshake. De? Pode ser de morango. Morango? Eu gostaria de um milkshake de ovo maltine e um de morango. Obrigado. Mas aí, me conta, como é que tá o seu relacionamento com o Gabriel? Tá muito bom. Tipo, a gente tá se dando super bem. É? Só tô esperando ele me pedir namoro. Ainda não pediu? Não é, tipo, a gente já sentou e conversou que a gente tá namorando, mas tipo, não teve um pedido oficial ainda. Nem aliança? Não. Saquei. Olha, você é uma guerreira, hein? E o Gabriel não é uma pessoa fácil. Você concorda? Concordo. Nossa, ele é muito chato, mas eu gosto dele. É, o Gabriel é aquele tipo de pessoa que precisa do tempo dele, sabe? Ele precisa às vezes ficar sozinho, sabe? Precisa ficar jogando ele e o computador dele, não é? Mas eu não ligo, mas juro que eu não ligo. Tipo, a gente é muito tranquilo em relação a isso, porque eu sei que ele gosta, né? Então eu prefiro até que ele jogue no Fortnite do que fique... saindo por aí, então, pra mim, era exatamente isso que eu pensava, até virar uma parada cansativa, sabe? Por quê?
Ah, porque ele já deixou de viajar comigo várias vezes e fazer várias coisas porque ele queria ficar no computador. Mas é fase também, uma hora vai passar, né? A diferença é que você não deita na cama e fica esperando ele terminar de jogar, você fica de boa lá. Entendeu? É tranquilo, né? É tranquilo. Agora é diferente, né? Irmão e namorada, eu acho que isso é diferente. É, você tem razão. Lavina, eu queria te falar algumas coisas, velho. De verdade. Eu acho que é a primeira vez que eu fico feliz pelo meu irmão. Por ele estar ficando com uma pessoa. Sério? Sim. Sim, que eu realmente apoio, sabe? Fico feliz por isso. Que você é uma pessoa... Eu sinto que você é uma pessoa diferente. Você faz bem pra ele, sabe? Fico feliz de ouvir isso. De verdade, eu também tô gostando muito. Tipo, a gente nunca se deu tão bem, assim. Eu acho que antes a gente era muito imatura, entendeu? Era muita coisinha de criança, mas agora tá tudo diferente. Ele também amadureceu muito, eu também. Depois de todas as brigas, depois de tudo, né? As confusões. E o que você me disse? Acho que... Como é que ele tá com relação a mim? Eu não tenho muito falado com ele. Ele se fechou muito, sabe? Tipo, fica mais no quarto, jogando. Ah, eu acho que ele tá assim com todo mundo, né? Não vejo ele mais saindo com os meninos. Tipo, agora a gente fica todo final de semana dentro do quarto dele, fazendo nada. Uhum. Eu acho que a fase também já passa já. Realmente. Partiu o lago, então? Partiu. Nossa, vou te falar, viu? Acabou. Eu não lembro a última vez que eu parei pra vir aqui no lago, sabe? Respirar. Eu vou ser sincero, Lavínia. Desde que eu comecei a trabalhar, eu acabei deixando um pouco minha família de lado. Sinto que quando a gente morava lá numa casinha humilde, lá numa cidade interior, a gente era mais unido. E eu sei que o Gabriel sente falta dessa fase, sabe? Ele deve comentar isso com você, né? Olha, eu acho que não é legal ficar falando as coisas que o Gabriel me conta pra você, mas sim, ué. Não precisa, mas... Isso é uma coisa específica, não é nada sobre vocês. Eu não tô pedindo pra você me contar o que ele fala sobre mim. Sei. Não é por isso que eu te trouxe aqui, tá? Ah, não. Então por que você me trouxe pra cá? Pra gente se conhecer melhor. Ah, tá. Eu e você. Sei. Mas não aí... Não se aproximar do seu irmão, não, e saber o que ele tá pensando, não, né? É, Lavina, eu preciso da sua ajuda. Me conta, vai. O que ele tá... O que ele tem falado sobre mim ultimamente? São coisas muito boas, né? Ah, falou que você tá distante, que você não é tão presente mais, que você não liga mais pra ele. Isso. Você tá estranho. E você tá mesmo, né, João Caetano? Vamos combinar. Eu tô estranho? Você tá distante. Ué, toda vez que eu vou lá na casa da minha mãe, vocês dois estão trancados no quarto, sabendo lá fazendo o quê? E não quero nem saber também. Não estamos fazendo nada demais. Mas você pode bater na porta. Igual esses dias a Paty ficou lá com a gente no quarto, conversando. É você que não quer. Sabe qual é o problema? É que é tipo, são duas coisas. Primeiro, o Gabriel não... Quando eu chamo ele pra sair, ele não topa. Ele não gosta de fazer as coisas que eu faço. Gosta de sair, ele gosta de fazer alguma coisa em casa, fazer alguma coisa mais de boa. Só quer levar ele pra lugar, tipo, louco. Ele não gosta disso. Vocês têm uma noção? Eu peguei um apartamento pra passar a virada do ano lá em Balneário. E aí chegou lá, ele só ficou dentro do apartamento. Nem BC. Na praia ele queria ir. A gente foi pra BC, a gente ficou 4 dias lá. Você acha que a gente ficou fazendo o quê? Na praia, nadando na onda, a gente ficou eu e ele no quarto. Quando todo mundo tá saindo pra rolê, ficou eu e ele assistindo um filme. Você acha isso normal? Não, mas eu adoro isso. Ah, então, é isso que talvez ele viu em você que ele acha legal. Eu já não sou esse tipo de cara, entendeu? Eu gosto de sair, eu gosto de me aventurar, eu gosto de viajar, gosto de... Sabe? Isso aqui, ó. Eu gosto disso. Eu também gosto, mas às vezes a gente tem que abrir mão pra pessoa que a gente gosta, né? Caramba, Lavina, você realmente é muito... Legal. Você é muito legal. Então, mas você tá sendo chato com ele. Então eu acho que você deveria fazer isso, sei lá, tipo, entender o mundo dele um pouco. Em vez de entender só o seu, do que você gosta. A gente não tá falando que você gosta, a gente tá falando o que ele gosta. Entendeu? É, você tem razão. Você acha que se de repente sair nós quatro de casal, ele ia gostar? Ou não sair? Depende. Vamos ficar, então, casa, na casa. Eu acho. Uhum. De primeira, sim.
O pior é que ele é igualzinho à minha mãe. A minha mãe é a mesma coisa. Verdade, quantas vezes eu já fiquei lá de madrugadas. Não. Quê? Não, quantas vezes eu ia lá à tarde, tipo, eu via tia Luz. Ah, tá, porque você não pode ir lá de madrugada, né? Não. Então tá, olha, eu quero pedir sua ajuda então. Foi por isso que eu te trouxe aqui. Além de querer te conhecer melhor, claro, eu acho que agora você tá entendendo ele mais do que eu, porque você passa mais tempo com ele. É. Me ajuda, eu tô há um tempo já nessa luta. Parece que o nosso relacionamento é altas e baixos, entendeu? Eu já passei por essa fase, é uma droga. Mas eu acho que só você tem que... O que vocês estão fazendo aqui? Galera! Ué? O que foi? Alô? Oi, Gabriel. Não é nada que você tá pensando. Hã? Não. Gabriel, pelo amor de Deus, né? Cara, eu tô com... É com seu irmão. Você só pode estar brincando, né? Tá. Mano, não é isso, eu juro. Tipo, não é nada disso que você tá pensando. Tá bom, então. Ele desligou na minha cara. Que foi? O que aconteceu? Alguém tirou alguma foto nossa, mandou pro Gabriel. O Gabriel tá entendendo tudo errado. Tá achando que isso daqui é tipo um encontro. Ah, só de brincadeira. Aham. Você tem medo de pato? Aham. Eu também. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Olha aqui, pato. Tovina, espera aí, calma. Espera aí, né? JC, pelo amor de Deus. Mas espera aí, agora até você vai ficar chateada comigo? Eu não fiz nada. Chateada. Eu só tô brava, porque o Gabriel tá bravo. Mas relaxa, ele vai entender, pô. Não é possível que ele vai ficar bravo realmente. Você viu a foto que me mandaram? Eu vi. Oi. Foram vocês, né? Da gente. Foram vocês, né? A gente o quê? Você? Não. Que foi? Por quê? Se você fizer merda agora, deixa que os dois resolvem. Vai lá, Vini, vai lá falar com ela. Gente, que merda eu fiz? Não é possível, você cara. Você fez com o viômetro? A gente viu tudo. Você é louco de sair assim com a namorada do seu... Vocês viram o quê? Pra gente, a gente não foi atrás. E tomar sorvetinho com a Lavínia. No sozinho, lago. Sozinho vocês dois. Vocês não, foram cara, em dois lugares. Não, levanta aí agora. Não. Agora eu vou ter que perguntar. Ou eu tô errado ou eu tô ficando maluco. Rapaziada, licença. Oi, Paulinho. Oi. Deixa eu fazer uma pergunta. Você fala pra mim se eu tô errado ou se eles estão certos. Mano, na atual circunstância, você tá sempre errado em toda situação agora, né, João? Não, vamos Mas lá. Mas nessa você não tá entendendo. O que aconteceu? Eu não. Chamei a Lavínia, namorada do meu irmão, pra sair. Tá errado. Pela... Não é possível. Se ele quer reaproximar do irmão dele, ele vai sair com o irmão dele, não com a mulher. Vem cá. Fala a verdade. Jayman, olha, eu chamei a namorada do meu irmão Pra sair. O quê? Gente, posso... Ele falou que assim é o melhor jeito de reaproximar do irmão não dele. Não é isso, eu só queria... Uma mulher dele. Tá louco, viado, você tá errado, certo? É sério? Gente, mas peraí, ela é bem mais nova que eu, é namorada do e irmão. E daí? Você gostaria que o Gabriel saísse com a sua namorada sozinha? Eu não ligaria, zero! Ah, não, tá, eu vou ligar pro Gabriel pra ele chamar a Bia pra sair agora os dois. Pra fazer um lanche com um jantarzinho, só os dois. Irmão, eu só chamei ela pra tomar um sorvete pra gente conversar e se conhecer melhor. Pediu sorvete, chamou teu irmão. É sério, eu tô errado realmente, pode, galera. Comenta aqui embaixo, só pra eu saber, não é possível, eu tô errado, é isso. Pra caramba. Você não chamou teu irmão? Não é bem pra... Meu Deus do céu! O que foi? Parabéns o quê? Cara, viu o que vocês fizeram, gente? A gente não fez isso. Cala sua boca, você que saiu com o irmão dele. Gente, me escuta, errado, gente. Você tá errado. João, você tá errado, João. De verdade. Se o Gabriel, vocês com a sua namorada, a gente também ia te contar. É. Quer um cafezinho onde tá larico? Tem que dar pro Gabriel, então. Lavínia. Oi. E aí, o que foi que ele falou? O que você acha? Você acha que ele achou lindo, que ele me deu um abraço e um beijo? O que ele falou? Falou pra mim ir embora, que outro dia a gente conversa. Olha, eu quero pedir desculpa, Lavínia. Não, a culpa não foi sua, JC. Não é normal. Intenção. Mas o que você acha que o Vitor e a Balalaika devem ter falado pra eles? Que o quê? Que a gente tava pertinho, que a gente tava quase beijando, essas coisas. Deixa eu ver a foto. Nossa, eu vou te mostrar. Juro, na hora que ele me mandou isso, eu falei pronto. Eu não acredito nisso, gente. Não é possível, eu não posso sair com a minha cunhada? Pensar um pouco esquisito, né? Mas vocês sabem.
filha da mãe. Parece muito um date. Parece, nem parece a câmera na minha mão, eu tava gravando o tempo todo. Então, não aparece. Você acha que é bom eu ir lá falar com ele? Eu acho que não, eu acho que é melhor você deixar eu resolver isso, porque uma hora ele se acalma, depois eu converso com ele, explico tudo, depois ele vai ver esse vídeo também. Vai ficar tudo bem, eu acho. Mas vai lá e briga com o Vitor e com tá, a Tá, desculpa, não queria, não. Eu só queria se aproximar de você, tá? Tranquilo. Vamos marcar de sair nós quatro, então. Tchau. Gente do céu, agora eu tô realmente de cara, galera. Eu não sabia que isso era errado. Nunca passou maldade pela minha cabeça. Parabéns, viu, gente? Obrigado, vocês são ótimos amigos. Valeu. Você é um ótimo irmão. Vou superar. Eu sou uma ótima amiga pro Gabriel. Pode agora, mais. Se você vai vir fazer coisa errada... Valeu. Talarico. Talarico. Talarico.